Ora, muito boa pessoal, como é que é com vocês? É o Darkmoor, temos de começar um novo vídeo. Desta vez estou aqui com o meu irmão. Boas, tudo bem, pessoal? Estamos aqui a fazer, vamos fazer uns desafios pessoal hoje de pack opening e vamos fazer também com desafios. Temos aqui uns desafiozinhos que aqui tenho na minha roleta, mas depois já vos mostro. E vamos fazer assim, vamos abrir um pack cada. E vamos fazer o seguinte, pessoal. Quem abrir o pack tem que calhar o jogador mais elevado no valor, ou seja, custa mais, e será assim que vamos fazer isto para combinar. André, vais começar? Não. Já é meu, pá. Vais perder, vamos perder. Ah, pá, já vai ver a melhor carta. Cala-te. Ah, já vai ver o meu corte, sim. Nós temos aqui vários desafios como comer ovo, comer canela, mistura de ingredientes, entre outras coisas. Vai ser o espero que gostam deste. E será quem? Nem Boas. sequer a plaquinha foi. Isto vai ser o defesa central do Chelsea. X-Tex. Não fomos ter nada. Como que se diz? Ah, pois, bem parecido, também sabes. Não, mas é raro. Bem, meu valor, 1.200, 1.500. Ah, lá, 1.200. 1.200. 1.200, está feito. 1.200. Fogo. Primeiro jogador sim, foi 1.200. Vamos abrir o meu pack opening, vai ser já o Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo! E vai ser. Ike! Oh my god! Vocês, ponta de lança. Oh mano, já foi. Já foi. O primeiro desafio vai ser para mim. O primeiro desafio vai ser para mim. Este jogador não vale nada, de certeza. Não. Opa! Não. 1.300. 950. Já foi. 950. Já foi. Vale muito que eu estou aí. Yes! Vai-te agora. Primeiro desafio já perdi. Já vou assinalar aqui. Depois fazemos tudo no fim, os desafios. Para ficar mais fácil e fazemos tudo de uma vez. Quem vai ser? Quem vai ser? Não sei para quem agora vai ser. Vai ser. Não, quem vai ser em francês? Guarda-redes. Logo isso. Ah! É, logo isso. Tem plaquinha, não ia sair. Locatom, acho que não é mau. Vamos ver. E já tinha. 1100, 1100. 950, É, 950. 950. Mas essa é só 950. É 950. É, eu também não vejo tudo o resto. Ah, mas ou era 950 ou era menos, por isso. Vamos abrir o próximo. Que será o meu. Vai cair o jogador bom, vai cair o jogador bom. E vai cair, vai cair, vai cair. Pô, nem sequer plaquinho, não deu nesse plaquinho. Ah, vale mais que eu tenho, é o Belly, é bom. Vale mais que eu tenho, certeza. Falo mais 1.500, não sei. Se não vale mais. Opa, enganei-me. Comparar preço. Oh, filhete. 2.000 cães. Então, bem, o segundo desafio vai para mim, pessoal, infelizmente, mas pronto. Estava com aquele feeling que eu ia dar capti em tudo. É, basta só. Vou fazer os desafios todos, queres ver? Que isso é que era fixe. Acho que está para mais uma, né? Dá para mais um. Fazemos um bronze, né? Ah, bronze não, claro. Já não dá para fazer nada disso. Mas vamos fazer um portrait. Bom, nessa plaquinha vai sair no meio. Meio esquerdo. Isto não vale nada. Certeza que não vale nada. Isto não pode ser mexer, por favor. É o que está lá. E já vou procurar assim no mercado, já vou. 1.100, onde é que ele vai 1.100? Está 1.100. Ai ai. Isto sempre falou-se a 1.100. Por favor, diz como ajuda o meu mais que isso. Pizer. Oh meu Deus. O meu tem que valer mais que o meu. O meu tem que valer mais que o meu. 1.400. 1.850. 850, 1000. 1.100, perdeste. Vai, eu tenho que varrer este. Não, os outros também não tenho visto. Tá bom, mas sabes que os outros eram piores. 10.000, 10.000.
Mas está-se a vender 650. Não interessa. As únicas propostas que eu vejo ali, 650. Bom, vou ver o PZR então e vamos ver também o Twin. Qual é? Pelo Cosmar baixo? Sim. Então. Tem 750. Fogo. E não venho. E se o seu PZR tiver 750? Vamos para o overall do S78. Do S79. Onde é que está? Com essa cena não concordou. Oh, ora! Achas que és fazer desafio? Bizarro, muito bizarro. Não tem 79. 850. Tem 800. Ganhei, André. É justo. Pronto, pessoal, fiquei 2 para o meu irmão e 1 para mim. Tive sorte. Agora vamos ver se tem algum par com 50. E já passamos para a gravação. Não, tem a tour. Vou abrir primeiro eu, depois já abro o meu irmão. Vamos ver. Pronto, não disseste tudo. Hã? Então, vamos ver a saída e acabou. Oh, Ingrid Austin. Este vai pelo overall, 69. Número da sorte. Tá. 69 é o número da sorte sempre. Ah, não vai te calhar melhor que 69, de certeza. De certeza que não vai. Esquece. Let's go. And Simon Centeno. E estático! Vou fazer um desafio. Fiquei duas para cada. Está a correr lindamente. Bem pessoal, já vamos para gravar os desafios. Até já pessoal. Bem pessoal, estamos aqui já. E já estamos aqui com o meu irmão. Este é o meu irmão, o André. E sou o Zalma. Boa pessoal, como vocês estão? Está aqui tudo os desafios e vamos rodar a primeira. Vamos ver o que é que vai sair para o meu desafio. Temos 2 para cada, não se esqueçam. Isso aí. Não vou ver, não consigo ler. Passa o desafio para o outro. Dá-lhe roda, não é? Roda. Roda. Mostra. Não, espera, não vou gostar. Ok. O que é que isso aí? Lambda de Shell. Vai, André. Mas não lembramos o Shell. Vá. Lambda Shell. Também este não é o mais pesado. Lambda. Foda-se. Nós. Está feito o primeiro desafio. Vamos passar, já pôs-se, que agora vai ser o André a abrir. Bem, agora é o desafio do Manuel, vai ser o segundo, agora. Tive a sorte de passar para o outro. Vai, André. Vai ser. Não dá para ler para o contrário, está pequenininho. Sim, não dá para ler, mas pronto, passo logo aqui. 20 flexões. Sem parar, não. Também é muito pesado. Vamos para as 20 flexões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Bom pessoal, vamos passar para o terceiro desafio e agora vai ser o meu irmão. Vou rodar. Aqui vemos nós. Espero bem que seja. Calha o ovo. Calha o ovo. Calha o ovo. Olha o ovo! Cara, o ovo! O meu irmão sacrou! Isto é bem fácil! Bem fácil mesmo! Bem pessoal, já voltamos e o desafio que calhou o André no final da mão foi uma massa! Acordamos 3 massinhas, mas tem, André? Tem de ser 3 massinhas, pessoal! Está feito! O que não engorda, o que não mata engorda! Fogo, já estou mesmo todo mamado de sono! Bora lá, pessoal! Sim, estamos a mais fundos que estamos a gravar isto às 2 ou 3 da manhã. Mostra ao pessoal como é que é isso. Mostra a boca. Não vou abrir a boca. Vá. Fogo. Está um bocado mal. Reis, estão a ver o barulho. Foda-se. Está difícil, não é?
É preciso. Vamos beber aguinha, oh, o menino vai beber aguinha. Mas isto não vai abaixo, fogo. Não julgues. Está cumprido o desafio. Foi este, pessoal. Vamos passar para o último. Até já! Bem, pessoal, agora vamos para o último desafio deste vídeo. Espero que tenham gostado até agora. Deixem o vosso likezinho, André, não é? Não, não. Estou a recuperar, calma. Nem sequer as ventilações consigo fazer. Não fumem, não fumem. Vamos para o primeiro desafio meu. Ou talvez não. Vamos ver. Acho que perdeu. Vai levar-me com o ovo. Não vou levar com o ovo, só ver que isto não seja o ovo. E que é. Bruxão! Bem, pessoal, estou um dia triste para mim. Minha primeira vez que eu vou beber álcool. Estou a brincar, obviamente não é. Mas vamos escolher aqui o rock vermelho. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Que xota! O xota é 105. Este é para vocês, pessoal. Não me bom se não têm 18 anos. E já tenho 18, por isso eu posso. Eu odeio whisky. Não bebo um whisky. Bem, pessoal, foi este o desafio com o meu irmão. Ele já vai voltar para o Porto para a semana, por isso aproveitar e gravar uns videozinhos com ele. Espero que tenham a curtir este tipo de vídeo. Foi bem difícil gravar, foi divertido. O shot foi horrível. A gente detesta o whisky, não é? Não é? Yeah, eu cá tive essa sorte, pelo menos com uma de massa, mas pronto. Tivemos sorte na calha o ovo ainda, mas há mais desafios por aí. Vamos ver nos próximos vídeos. Se não, o cara ouve só. Até já!